no espaço cheio de charme. Hoje eu vim fazer aqui uma visita muito especial para mim escolher um look aqui para os nossos projetos futuros, tá? E eu pedi a Camila que ela sugerisse, falasse os benefícios, pós e contras de cada um dos vestidos, vai de cada pessoa, tá? Ela foi super carismática em apontar os benefícios desses vestidos. São cada um mais lindos do que o outro. Eu falei com ela que se eu pudesse eu levava os três. Mas ela vai passar aqui ao olhar dela de profissional, o benefício de cada vestido. É bom que você vai namorando aí. E depois eu quero que você deixe aí, se você fosse pra você escolher, qual que é o vestido que você ia escolher para um projeto, tá? É, nós temos aí o projeto da live e o projeto do clipe, tá? O tema é sonhador. Qual desses três modelitos você escolheria? Ou qual desses três modelitos você acha que eu vou escolher? Aí eu vou passar aqui pra cá, pra Camila. Ela vai falar os benefícios desses vestidos, vai falar sobre eles. Se você quiser adquirir qualquer um desses modelos, estão disponíveis aqui na Cheia de Charme. Vou deixar na descrição do vídeo contato, informações, site, WhatsApp, Instagram pra você escolher. Então vai lá, Camila. Gente, o primeiro modelo que eu mostrei ela foi esse aqui, no rosé. É um vestido que ele vem em todos os tamanhos, ele vem do P até o tamanho 54. E o que acontece nesse modelo? Ele tem um gripezinho aqui na cintura e aqui no busto. E ele é bem tampadinho, sabe? Fica assim, bem confortável para quem gosta de um modelo mais justo, porque que ele é bem justinho e a manguinha dele é mais comprida. Com tecido esvoaçante, olha, dá um caimento muito bonito. O segundo modelo que eu mostrei ela foi esse aqui no Serenity. É um vestido com uma manguinha também japonesa, tem um gripezinho aqui na cintura e a renda dele é uma renda mais bonita, tá vendo? Olha, mais trabalhada, com um glitter. E aqui na saia, é uma saia de tule que está super em alta e ela também é com glitter. Então, é um vestido que ele dá um caimento muito bonito. Fica bem godê, sabe? Bem rodado. Esse outro modelo aqui, ele é também de manguinha. Tem aqui umas aplicações de renda gripe aqui e na cintura. Tem uns detalhezinhos de florzinha e o tule aqui no meio. É um modelo de manguinha que geralmente as clientes gostam muito porque ele fica mais jovial. Também com caimento da saia godê, que é um detalhe que está super em alta. Vocês podem ver que todos os modelos é nesse estilo e que ele favorece bem quem é mais cheinha, né? Quem tem uma barriguinha, por ser mais soltinho, fica mais à vontade. Isso aí, gente. Então agora, qual que vocês acham que eu escolhi? Vocês vão colocar aí um pro azul, né? Magnífico, né, gente? Olha. Vou dar um close aqui pra vocês verem bem de pertinho os detalhes, olha. Olha essa renda aqui, ó. O detalhe da renda. Olha o brilho no busto, o decote não é tão, né, ousado pra mim, que quase não uso assim, né? Mas, pra você que tem o costume de usar, olha só pra você ver, ó. Agora, olha essa saia, gente. Eu aqui, se eu fosse escolher, eu ia me sentir uma Frozen. Presta atenção pra vocês verem. Olha. Agora que nós vamos aqui pro rosé. É esse tom mesmo que eu falei? Rosé, isso mesmo. Rosé. Ele lembra muito aquele estilo rosé gold de cor, de paleta. Olha o detalhe do acabamento do busto, olha. Olha esse cintinho. Cintura bem aqui, ó. Vocês devem estar imaginando, né, pela questão do tamanho, mas aqui tem todos os tamanhos, gente, todos, do menor ao maior, plus size, tá? Olha aqui o detalhe desse, Marsala, que tá usando demais essa paleta de cores. Ele tem um brilho também na região do busto. Olha o acabamento aqui do cinto. Olha só. E a saia também dele maravilhosa, tá? Então, se você acha que é um, né, que é o azul, você vai digitar aí que é um. Se você acha que é o look 2, que é esse rosa, você vai digitar aí que é o rosa.
E aqui é o look Marsala. Você vai digitar que é o 3 que você acha que eu escolheria, tá? Agora, se você fosse usar, qual desses você usaria? E se você quiser, não é impossível, é só você procurar cheia de charme, tá? Então esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Um beijo pra vocês. Quando vier aqui ou entrar em contato com a Camila, fala, olha, eu vi lá na Mãe de Milagre, olha, a missionária Natália falou comigo. Viu? Não esqueçam de falar que foi eu que indiquei, tá? Ou então me marca junto lá. Marca Mãe de Milagre, Estúdio F da Fotografia, missionária Natália Santos, e fala com a Camila que foi a Natália, a Mãe de Milagre, que indicou, tá? Então é isso aí, gente. Hoje foi o nosso tour aqui no espaço Cheia de Charme. Espero que vocês tenham gostado. A Cheia de Charme é uma das nossas, entrou aqui como uma das nossas parceiras aí para os nossos trabalhos futuros. A Camila vai ter prazer em te receber aqui no estúdio Cheia de Charme. Despede do pessoal aí que nós já vamos. Tchau, gente. Eu aguardo vocês. Fiquem com Deus. Precisando de um vestido bonito e barato, procure a Cheia de Charme. Isso aí, gente. Tchau.